Nattanzinho. Ô bebê, o cara é você. Eu tô com uma proposta aqui pra te fazer. E é diferente, um pouco safada. Eu bolei um game pra gente zerar lá em casa. Vai ter uma lesa, bebida e um pouco de sorte. Que essa bebida, cê vai te pegar bem forte. Se gostar da minha ideia, a gente vai fazer. Já tem rodado pra cima e deixa eu escolher. E eu vou jogar o dadinho. E quando cair, vou se parar no quarto, fica de quatro pra mim. Eu vou jogar o dadinho. E quando cair, vou se parar no quarto, tu senta pro Nattanzinho. Vai se parar no Nattanzinho, Max Emiliano.